academia para dar um bom dia de domingo para vocês, para dizer que o plano não para. Então estou aqui hoje, vou fazer um treinão muito massa de perna com a minha musa Sheila. Chega pra cá, Sheilinha. Sheilinha, minha amiga, ela é personal também e ela vai fazer aquele treinão matador comigo hoje, né, treininho? Vamos embora, vamos hoje fazer, Gabi, a hipertrofia nesse pernão que já existe. Ai, meu Deus, gente, treino de perna tem que ser intenso pra poder dar resultado. Não adianta fazer aqueles treininhos em xoxo, né? É a pergunta bem complicada de responder, por quê, né? Pensando que vai crescer, não vai crescer. Então tem que pegar pesado. Sim, eu trouxe um presentinho pra você. Eu já ganhei o meu presente, ó. Olha que top lindo que ela me deu. Olha, é o merchan. Vixe, Maria. E eu trouxe um presente pra você também, da probiótica, ó. Essa aqui, essa coqueteleira linda. E dentro também tem uma barrinha de cereal nova da... Essa aqui é sabor cookies e creme. Sensacional essa barrinha. Tem também aqui, ó, o pré-treino novo da probiótica. Esse aqui é o Epic. Maravilhoso pra quem quer dar aquela estiga massa no treino. Quer tomar um pouco? Vai tomar? Vamos embora. Lógico que tem que tomar, né? Então bora tomar o seu. Tem que lavar a garrafinha. Então, gente, daqui a pouco eu mostro. Pra começar, eu vou começar com a extensora. Vou fazer aqui uma pirâmide. É pirâmide, Luna? Pirâmide. E vamos embora. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound. Go another round, can't stop me now. Se você treina aí no centro do você não tá fazendo nada. Tell me that I can't show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I cannot show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Olá, tudo bem? Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you
something needs change. Cause I know you got me f***ed up. Let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you shut the fuck up real bad. É isso, galera. Terminei meu treinão agora. Como vocês viram aí, eu vi, ó. Bichinho não pega leve, não. E é assim, desse jeito, minha gente. Vocês devem treinar pra vocês verem resultados. Tem que treinar até a falha, né? Não, sim. Precisa dar um treino de qualidade para gerar hipertrofia, sim. E olha, a ajuda de um personal do seu lado é essencial, não é não? Pra ele poder dar aquela estigazinha a mais e pegar no seu pé, que você sempre dá mais uma, né? Sempre dá mais uma e ela tá lá do lado pra dizer isso e pegar no seu pé pra você fazer. Gente, vou deixar o Instagram de Sheilinha aqui embaixo, o meu também. Já vão lá no Instagram, sigam ela bastante. Vejam lá o perfil dela, babado, os treinos lá, babado dela. E é isso, gente. Vou terminando o vídeo aqui. Se inscreve no meu canal e deixa o like.